Bom dia, galera. Aqui é Picuruta Salazar, direto do Quebra-Mar, Santos. Vou dar um foco ali. Hoje não tem vento nenhum, a ondulação parece que deu uma virada para leste. E ó, perfeito. Tá valendo a caída. Toda vez que eu tô nesse lugar aqui, passa um filme na minha cabeça. Esse lugar realmente é mágico. O Picuruta é um desses gênios brasileiros, né? Um desses caras que definem o que é o Brasil, né? Alguém que consegue tirar do nada algo absolutamente sublime. Ele conseguiu emblematizar o surf como um estilo de vida para uma legião de surfistas. E o Picuruta, ele tinha um surf diferenciado, né? Se hoje tá todo mundo ganhando campeonato e mostrando um surf moderno, esse cara, meu, foi lá e mostrou isso há muitos anos atrás. Ele tem a qualidade de waterman, 10 vezes campeão brasileiro, campeão mundial, surfista que surfou a onda mais longa do mundo. O Picuruta é fruto de uma geração de excepcionais surfistas que romperam os padrões da época. Talvez o Picuruta seja o primeiro grande surfista que veio de uma origem humilde para se transformar num ídolo nacional. Para entender o Picuruta, eu tenho que contar a história de Santos, como ela era. Na década de 60, tinha uma guerra do Vietnã. E no meio dessa guerra toda, tinha uma lei nos Estados Unidos que se o jovem viesse estudar para fora de um país, ele não teria que ir para a guerra. Então começou a vir várias famílias do sul da Califórnia morar em Santos. Eles trouxeram o estilo de vida deles da época. A áurea daquela época era o layback style. É uma filosofia da lei do menor esforço, da inércia, da preguiça e da consciência tranquila. Todo mundo era vagabundo. A gente via aqueles gringos jogados na praia, eles não estudavam, não faziam nada, só pegavam onda. Isso durou até 72, quando a guerra acabou, os gringos começaram a ir embora para lá de volta. Mas ficou a filosofia. E o Picuruta se encaixou muito bem nessa filosofia quando ele chegou em 72. Começou em Santos, muito cedo, a gente tinha 9, 10 anos, a gente veio morar perto da praia, ali no Canaã. E a gente ficava ali largado na praia, o Lequinho, o Picuruta, viu um cara com isopor, viu um outro chegando com prancha, ficava maluco ali, entendeu? Ali foi o nosso primeiro contato com o surf. Como a gente tava em contato ali na praia com a galera ali, aqueles caras que já tinham, vai, 18 anos, 22 anos, aquela turma do Homero, os caras ali do Canaã 1, que já tinham algumas pranchas já. E aí, como eles precisavam deixar as coisas ali na beira, a gente ficava pedindo pra tomar conta. Pô, deixa a gente tomar conta aí pra gente pegar uma onda com a tua prancha. Até que surgiu um cara que queria vender um longboard ali perto do Canaã 1, da nossa casa. A gente pegou assim na mão, pô, era levinho. Passou 2 dias, o longboard já estava tudo encharcado de água. A gente não conseguia carregar, tão pesado, ele era de isopor. E a gente morava umas 5 quadras da praia. E como a prancha era muito pesada, a gente era muito pequeno, jogava dentro do canal, ou ia eu, ou o Almir, ou o Lequinho remando, e se encontrava lá na saída da boca do canal, que dava no mar. Pico de onda não era no quebra-mar, era ali em frente ao Canaã 1. Não se podia chegar pelo menos 300 metros perto das pedras. Só que era tudo cercado, tinha muita segurança, tinha muita grade. Era uma obra gigantesca sendo construída aqui em cima, a qual o objetivo era colocar a tubulação de esgoto da cidade de Santos para dentro do mar, e depois esse emissário seria desmontado. A galera começou a ver que realmente aqui ia ser construído um pico, que é onde poderia vir dar boas ondas. E ao decorrer dos anos, eles viram que o impacto ambiental seria tão grande, acabaram deixando esse quebra-mar, a qual surgiu um pico que virou o emissário, a qual a gente começou a frequentar. Mesmo podendo ou não podendo subir aqui em cima, a gente invadia, e quando a polícia vinha querer tirar a gente entrava na água.
engraçado, porque a gente brigava, a gente era fanático por surf. Quando a gente viu uma revista com uma bermuda, uma camisa, a gente mandava minha mãe fazer, só que ela fazia as três igual, porque a gente brigava muito, não adianta fazer uma diferente de um irmão pro outro. Até que a gente começou a usar umas pranchas menores. Surgiram essas pranchas da época, que foram as monoquilha, pranchinhas de isopor, a Guarujá, aquela prancha Rio Santos, uma prancha bem famosa. Eu montei a minha primeira oficina lá em Santos. Apareceu ele lá com um pedaço de isopor, pedindo para mim fazer uma prancha para ele. Aí eu falei, pô, mas não tem longarina? Ele falou, não, risca aí, faz um risco aí. Fizemos um risco e fizemos a primeira prancha do Picuruto. Foi que mudou totalmente o estilo de surf em Santos. E a gente passava o tempo inteiro brincando aqui na praia, jogando bola, surfando, saía, subia num pé de coco, comendo pão com açúcar. E começamos a viver de uma liberdade a qual a gente sempre sonhou. Mais novo e detestava escola. Eu cheguei a ser expulso de praticamente 4, 5 escolas, porque a gente não gostava de estudar, a gente já queria viver do surf. E o meu pai querendo que a gente continuasse estudando. E a gente falava, pô, pai, a gente não gosta de estudar, a gente quer pegar onda. Ele falou, mas filho, vocês vão ter que ser alguém, alguma coisa na vida. O surf não vai dar nada pra vocês. Vocês podem ver que o surf hoje é um esporte muito marginalizado. Apesar de eu acreditar no sonho de vocês e quero que vocês façam o que vocês têm vontade. Se vocês querem pegar onda, então façam bem feito para não se arrepender no futuro. Essas palavras me lembram até hoje, quando ele colocou eu e meus dois irmãos no sofá e falou, agora a partir de hoje vocês são surfistas. Vocês vão passar muita dificuldade, vocês vão ser muito criticados e vocês vão ter que superar tudo isso. Foi quando a gente se sentiu praticamente um passarinho livre numa gaiola e começamos a realmente a viver do surf. Picuruta fez isso, foi viver de surf numa época que isso era uma coisa que não se pensava, não tinha patrocínio. Patrocínio era um calção, era uma ajuda de custo, uma parafina, uma prancha. O primeiro patrocínio que ele teve foi da Twin. O Almir Salazar trabalhava com a gente e daí teve uma aproximação muito grande. Comecei ali a tentar fazer alguma coisa de prancha, que eu sabia que eu precisava de equipamento. E eu me enfiei lá para fazer remenda na oficina dele. Ele falou, você quer aprender a fazer remenda, homem? Fica aí, ajuda a gente. Eu me lembro que a cara da Twin dava uma parafina, deu uma prancha pro Lequinho, onde que a gente brigava para surfar, a gente trocava, entrava um irmão, depois entrava o outro. E corremos pra Twin durante 10 anos. E ele, então, tinha que ganhar campeonato para ganhar dinheiro. Então, qualquer campeonato que tivesse no litoral brasileiro, Picuruta fazia a caravana dele com os amigos, geralmente, do Quebra-Mar. Iam lá e ele chegava para ganhar. O pessoal ficava aterrorizado. E chegou o Picuruta, já tem praticamente dono o prêmio. Meu pai falava o seguinte, vocês vão entrar é para ganhar, não é para fazer feio. Vai até o final, que é pra gente sair com o caneco, entendeu? Quando a gente viajava com o meu pai, parecia que a gente chegava assim, arregaçando. A gente não chegava pra perder. O Picuruto tinha uns amigos, né? A turma do Quebra-Mar de Santos, né? E do Buranque, Zumba. Ele adorava esses caras, né? Santista louco, os caras eram do Quebrão. E eles eram bagunceiros, eles chegavam em 10 no Fusca, já arrepiando, eles eram temidos. Quem passasse ali pelo Quebra-Mar, ali era um ponto de fiscalização, meu. Não era qualquer um que caía ali no Quebra-Mar. Ah, essa turma do Quebra-Mar foi uma loucura, rapaz. Que era das 7 da manhã às 7 da noite, todo mundo na praia, vagabundagem ali. Toda hora a galera junto, quando a gente chegava, a gente causava. E a molecada aprontava mesmo, eram destemidos. Era uma época bastante selvagem e de afirmações.
todo lugar que a gente ia, tinha um embarreiramento também pra cima da gente. E a gente gostava de surfar. Então, se a gente gosta de surfar, a gente tinha que chegar num pico e surfar. Então, a gente arrumava encrenca, xingava, brigava, discutia. O pessoal achava que era tudo bandido. Não era bandido. O pessoal que eles andavam era o bandido. O Almir, o Lequinho e o Picuruta foram os caras muito bem educados pelo Bigode, o pai deles. Eles nunca se misturaram com essa rapaziada que fazia pequenos delitos. Mas ele andava, jogava bola, é boleiro. Todos os feios jogavam bola. Já viu a perna do Picuruta? É perna de boleiro. Quando não tinha onda, a gente tinha o time do quebra-mata, a gente jogava bola. Jogava contra o time do Canal 3, contra São Vicente, e acabava gente, o jogo, tipo, dependendo do resultado, era pancadaria. Tudo era motivo de briga. Eu ia pro Canal 1 surfar e eu via a agressividade do pessoal. Naquela época era briga de gangues. Tinha o Canal 3, era uma gangue, o Canal 1 era outra gangue. Começou a virar um localismo que... Porra, a gente começou a arrumar encrenca com todo mundo. Encrenca com o pessoal do Guarujá, encrenca com o pessoal de São Vicente. Nessa época, né, eles iam muito pra Pernambuco. Mesmo morando em Santos, achavam que era o dono do local de praia de Pernambuco. E aí tinha altas brigas. Tinha essas confusões por causa disso. A gente sempre achou o Picuruta briguento, cara. Nessa época, o Picuruta queria bater em todo mundo, arrumava briga em todo lugar que ele ia. E eles, quando chegavam, chegavam em bando. E chegavam causando, né? Mexendo com a mulherada toda. Quer dizer, e tinha o Picuruto, o Almir, o Leco, os caras, meu, tudo com aquela cara de surfista, com aquele cabelo de surfista, né? Que é o que a gente via nas revistas, eles passavam essa imagem pra gente. O Picuruto, a primeira vez que eu vi ele, talvez foi em 77, ele vindo com a turma dele e parando de bicicleta bem aqui no canal, eu até saí da água, sabe? Eu fiquei até com medo, falei, pô, de onde surgiram esses caras aí? Cabeludo, os caras selvagens, né? Primeiro contato que eu tive com eles foi no Canal 1. Era Fuir número 2, nem era conhecida a revista. Aí eu botei o tripézinho lá, aí veio o Edu Buran, veio o Kizuma, ficaram do meu lado. E aí, bateu foto. Eu falei, bati. Ficou boa. Eu falei, não sei, tem que revelar. Aí surgiu um cara, tal de Adilson. Negócio é o seguinte, é bom publicar essas fotos aí, senão vai ter fotógrafo e câmera caindo no mar. Se não fosse o surf, eles não estavam aqui hoje, que eles eram muito atirados. O mal ia levar eles, então o surf foi uma coisa que botou eles na linha. Em 72 eu fui com a minha mãe, Ubatuba, minha primeira vez. Peguei aqueles ônibus que fazia aquele caminho de Santos para Ubatuba. Demorava praticamente 2 dias para chegar lá, porque subir a Serra de Marizinha em dia de chuva era impossível, era tudo lama. Nos anos 70, Ubatuba era isso, uma cidadezinha escondida, não era mata, assim, era longe de tudo. As pessoas iam uma vez por ano participar de um campeonato. A gente sofreu um monte, a gente ia pra Ubatuba, dormia embaixo de palanque, comia pão com Coca-Cola, saía daqui, não sabia a hora que ia chegar, porque a gente enfrentava maré alta, que naquela época não tinha estrada, você tinha que ir pra praia, esperar a maré baixar. E eu cheguei lá em Ubatuba, o campeonato não era em Itamambuca, era na Praia Grande, tinha milhares de barracas lá. Todo mundo acampado, eu procurando o Lequinho, eu vi o ônibus da Magnus, que era patrocinado o Rico, o Pepe, o Otávio, o Bocão. Vamos em 4 num Fusca, vamos em 3 em outro, em 5 no outro, barraca de acampar e vamos para Ubatuba. O campeonato era aquela badalação, né? Era aquela festa, era uma festa muito esperada, né? Na praia ficava aquela cor, tudo colorido, bonito, moçada legal, biquininho. Tinha vários campeonatos, só que não eram campeonatos tão interessantes. O único campeonato interessante que tinha era o Ubatuba. E quem ganhasse era campeão brasileiro, que o Paulista fazia. E era aquela rivalidade, confronto entre carioca e paulista. O Rio-São Paulo era muito forte, então tinha muita briga, muita xenofobia, né? Existia uma rivalidade, sim, mas, ao mesmo tempo, uma idolatria do surf carioca, que era o surf do top na época.
Tanto é que na época, na década de 70, os festivais eram dominados pelos cariocas. Porque até então só eles ganhavam os campeonatos, eles tinham as melhores pranchas. Rio de Janeiro era os top do Brasil, né? O Rio de Janeiro, nesse momento, estava vivendo um momento muito bom. Campeonato 72 em Praia Grande, eu fui campeão brasileiro. 73 eu ganhei lá em Ubatuba, né? Eu fui bicampeão em Ubatuba, ganhei em 75. E aí 76, 77, simplesmente não teve campeonato. 78 teve, eu ganhei de novo. Até onde vão as minhas lembranças, só consigo me lembrar de uma rivalidade se estabelecendo 75 em diante. Porque 72, 73, 74, a minha lembrança é de uma hegemonia dos cariocas enorme, mas os paulistas, eu não me lembro, nessa época, de nenhum incômodo. Fred Santos vinha forte na torcida e ficava uma pressão em cima do juiz ali e tal. Era legal essa coisa meio que tinha um clima meio de futebol com a torcida e tudo mais. Uma rivalidade de querer vencer, né? De ser o melhor e tudo, e idolatria, né? A gente com o Picuruta, o estado todo, o Santos, o Batuba. E o pessoal do Rio, que era o pessoal, né? Mais, né? Que dominava na época. E tal, o Cauli, aquele... André Pitizales. Viseu lá, eles já tinham equipe de surf naquela época, né? Já eram patrocinados, né? Isso. Então eles já tinham uma bagagem, já chegavam lá com uma estrutura melhor, né? O carioca não precisava surfar tanto que ele ia levar, porque ele era carioca, ele tinha o cabelo loiro, ele vinha com umas pranchas mais legal, ele fazia tinha um estilo mais legal, enfim. Essa coisa de molecagem, entre aspas, né? Passava vaselina na prancha do adversário, escondia a prancha antes da final. Cansei de ver, pô, briga em Ubatuba, lá no Rio mesmo, e carro que você chegava com o carro e o carro era detonado porque você era de São Paulo e estava numa praia do Rio ou vice-versa. Quando eu fui campeão 72, 73, os paulistas escreviam morte aos cariocas no muro, né? Eu me lembro que uma vez a gente pegou a premiação, saiu de fininho pro carro. E tinha umas torres aqui, que ficava a galera sacudindo o juiz lá em cima, o juiz em cima da cadeira, né, sacudindo e pro lado. Inacreditável. Praia Grande, Ubatuba, que uma vez eram palanques, né, eram de madeira. Então a gente chegou um belo dia, chegamos de manhã, tinha um queimado palanque. Eu falei, pô, mas não tem palanque nenhum. O cara falou, ah, o campeonato está sendo Itamambuca. Aí, não, é porque não tinha palanque, que tinham colocado fogo. Esse campeonato virou uma polêmica tremenda, né? Os santistas foram lá e colocaram fogo no palanque porque não tinham ficado contentes com o resultado. O Paulo Wilson quase que arrancou os cabelos. E eu cheguei no prefeito e falei, olha, puseram fogo no palanque. Ele virou para mim e falou assim, então durante a minha gestão, que tem mais 2 anos, não vai ter mais festival aqui na cidade de Ubatuba. Foi muito difícil alguém daqui da região, tanto de Santos como de São Paulo, tirar um título. E, naturalmente, acho que ficou claro que os cariocas eram bem melhores, né? Em quantidade e em termos de desempenho também. Paulista, para ganhar, tinha que ser surfar muito mais que o cara. Tá lembrando daquele campeonato que rolou, que foi mó polêmico, o IMEA 5000? O IMEA 5000 foi uma revolução. Foi o primeiro grande campeonato internacional que teve no Brasil. Trouxe o surf para um outro patamar. Nós, os paulistas, nunca era convidado para aqueles campeonatos. Eu corri um campeonato lá, onde eu passei ganhando o Valdir Vargas e fui para a semifinal. Aí, nisso, eu e meu pai e meus irmãos, a gente foi voltar para o hotel para falar que a gente não ia sair no hotel meio-dia, que a gente ia estender a diária. Quando eu voltei, tava rolando a final, o Shane Rora e o Frederico Dorei. Eu falei, mas não vai rolar minha bateria? O cara falou, não, eles erraram as notas e tu não tinha passado. Aí fomos ver, tinham rasurado todas as notas. Foi aquela polêmica, nós os santistas quisemos, porra, quebrar tudo, arruma uma confusão. Os
caras roubavam muito, meu. É assim, na cara dura, escancarado. Os caras pegavam bem melhor e os caras iam lá e gafavam. Eles não deixavam a gente se destacar. A gente ia na raça. E a gente acabava se diferenciando dentro d'água pelo surf que a gente tinha. Que as pessoas não conseguiam entender como é que a gente se tornou bom surfista em Santos, que muita gente diz que não tem onda. Guarujá, a gente ia, ganhava. A gente ia pra Praia Grande e ganhava. A gente ia pra Manguaguá, ganhava. Ia pra Peruíbe e ganhava. A gente rapava tudo, meu. O Paulo Issa já acendeu um alerta lá em Ubatuba. Pô, os moleques surfam bem. A família Salazar começou a se destacar nos festivais brasileiros de surf mais pro final da década de 70. Percebemos talentos que precisavam ser treinados. Ubatuba representou, acho que, 70% da nossa história, porque foi aqui que nós começamos a ficar conhecido pelo Brasil. Então a gente respeitava isso aqui, porque era o sonho de todo surfista ser convidado para vir correr um campeonato em Ubatuba, porque era o palco principal, era aqui, onde que a gente precisava vir aqui e pôr nossa cara. Então a gente ficava esperando o ano inteiro, fazendo altas pranchas com o meu irmão, para a gente chegar em Itamambuca e querer mostrar que a gente tinha condições de ganhar. Isso aí é Itamambuca. Foi exatamente nesse campeonato de 81 que ele foi surfar. Tem essa foto dele com a prancha, indo entrar na água, e tem uma dele surfando também, que é essa aqui. Mas o Piccolo tá sempre arrepiado, né? Cara, muito bom, ele era muito respeitado, entendeu? Ele era extrovertido, revoltado, ele sempre se metia em alguma briga, alguma coisa, vai acontecer em volta dele. Depois acabou o campeonato, a gente ficou aqui acampado no Félix. Era a nossa base, na realidade. Aqui que a gente se escondia, porque poucos chegavam aqui. O pessoal que vinha era mais o de Ubatuba mesmo, os amigos do Bruce. Vinha o Escartena, vinha o Demon, o Zecão, a galera mais local mesmo que conhecia. Pra nós, não é que era uma onda secreta, mas era uma onda frequentada por poucos. Poucos sabiam as condições do Félix e o potencial. Eles foram pra lá num dia que eu acredito que devia estar muito bom. E eles não acreditaram, né? Porque eles estavam, acho que, acampando lá, alguma coisa assim. E começaram a ver aquelas ondas sem ninguém. Porque naquele tempo, o que a gente tinha que fazer? Era pegar onda, ir até a cidade à noite, arrumar confusão, ficar aqui na praia, cheio de mosquito o dia inteiro, e ficava a gente um tirando sarro da cara do outro, aprontando um com o outro. Só que durante esses dias, nesses intervalos, a gente falou assim, pô, a gente tá vendo que só dá nós aqui nessa praia. Pô, a gente aqui já é local, né? Então vamos fazer o seguinte, cara, vamos lá na cidade comprar uma tinta, um pincel e vamos pintar nossos nomes ali nas pedras, meu. Pô, tá Almir, Picuru, tá fora Raul, meu. E foi muito louco isso, porque quando a gente apareceu pra surfar no Félix, a gente acabou vendo aquilo tudo e falou, caramba, olha o que os caras fizeram aqui. Eles estão achando que são local. Não acredito, como assim? E ele já tinha ido embora. Quando os caras chegaram escrito Fora Raul, Quebra-Mar, Picuru, Talmir, Lequinho, pô, a gente tava... Criou uma polêmica que o Paulo Isser queria arrancar um pouco de cabelo que ele tinha na cabeça. Mandei uma carta pro pai deles, escrevendo, olha,
caso eles não venham aqui e não apaguem tudo que eles fizeram aqui, eles estão banidos do Festival Brasileiro de Surf. A carta foi bem explícita. Ah, meu pai, né, naquela altura, né, ele administrava a gente, ele falou assim, vocês têm que dar um jeito, vai até Ubatuba pagar aquilo lá que vocês fizeram, porque senão vocês vão se prejudicar. Aí eu e o Picuruta resolvemos pegar a moto, vir de Santos até aqui e apagar aqueles nomes nas pedras. Foi por isso que a gente veio, senão a gente não vinha. Ia deixar batido, né? Até lembro que o Picuruta falou assim, pô, como é que nós vamos apagar isso aqui, ó? Falou, Mirai, dá um jeito. A gente já tinha ido na cidade, comprado solvente, aquelas coisas todas, mas esquecemos de comprar um pano, uma estopa. Aí até o Picuruta falou, pega a tua cueca aí, ó, desce lá nas pedras. Aí o Picuruta me dava a mão assim e eu fiquei apagando aquilo um tempão. A gente ficou ali umas duas, três horas. Foi difícil, mas conseguimos apagar. These are the hard times, so hold on. Just hold on, these are the hard times, so hold on. Mas eu acho que o Paulo Issa, pela aquela puxada de orelha, fez a gente virar um pouquinho mais profissional, porque a gente era muito desligado da época, essa que é a verdade. E aí no ano seguinte, acho que foi um ano depois, o Picuruta veio e já ganhou um evento aí. Paulo Rabelo ganhou um, Picuruta já ganhou outro, aí veio o Circuito Paulista, eu ganhei uma etapa, e aí não parou mais. Esse circuito criou novos talentos que você tinha. A família Matos, Tinguinha, Tail, Ricardinho Toledo, entre outros. Daqui do morro dá pra ver tão legal o que acontece aí no seu litoral. Nós gostamos de tudo, nós queremos demais. Do alto da cidade até a beira do cais. Mais do que um bom bronzeado, nós queremos estar do seu lado. Na década de 70 até 79 foi a década dos cariocas. Depois, em 80, Paulo Rabelo quebrou essa hegemonia. Quando o Rabelo foi campeão brasileiro, já foi maravilhoso, né? O pessoal ficou louco da vida, porque ninguém esperava, vai. De repente, o Rabelo foi campeão. De lá pra cá, depois começamos a ganhar. Ganhei vários campeonatos. O Nino ganhou, o Amaro. Aí teve o Tinguinha, que ganhou um monte, Ricardo Toledo. Eu ganhei um. A gente começou praticamente a dominar o surf no Brasil. Aí, meu amigo, aí acabou. Praia, é. Só com a minha galinha, meu. Mistura as palaias. Meu pode dar raia. Sai da tocaia. Pula na praia. Agora, nós vamos invadir sua praia. A gente ganhou tanto campeonato, a gente teve tantas vitórias. Picuruta, então, porra, é infinita, mais de 170 vitórias. Numa determinada fase da vida do Picuruta, ninguém ganhava campeonato do Picuruta. Em 84, eu ganhei o Olímpicos, na Joaquina. Pacheco, ele ganhou do Mauro Pacheco na final. Um ano que roubaram pro Mauro, aquele resultado duvidoso, vamos falar roubar, né? No ano seguinte ele foi lá e ganhou. O AP Pro, o Picuruta foi lá e deu um show, né? Começou o campeonato com altas ondas e o Picuruta ganhou. Eu acho que o Sandec foi um título importante pro Picuruta. Foi uma final histórica, que ia ter umas 30 mil pessoas na praia. E o Neno era fantástico, da equipe Tom e Country, e a gente era da equipe Lightning Bolt, Quicksilver. Eu acho que nós proporcionamos uma batalha muito dura, com um surf competitivo, um surf profissional. Nível excelente. Cada ano que passa, o nível fica cada vez melhor e fica cada vez mais difícil para nós, né? Porque vem a juventude, né? Aí pela frente.
Mas a gente tá aí, a gente também tem uma técnica, né? Uma experiência a mais e pra nós também facilita um pouco. E naquela época, o Picuruta tava em ascensão e eu tava chegando em ascensão. Foi a primeira vez que teve uma final que a melhor era de três, né? Tinha que entrar três vezes na água pra ver quem era o campeão. E eu tive a felicidade de ganhar as duas primeiras, então não teve a terceira contra o Neno. Ficar vice-campeão de uma competição pro Picuruta Salazar foi uma honra pra mim. Depois eu ganhei também o Tom e Cauter. Uma batida com o Floater. Outra batida puxando um pequeno cutback. Picuruta mostrou que realmente está em forma, calando a boca de quem dizia o contrário. Ganhei tanto campeonato que eu não sabia nem mais onde pôr título. Aí que eu vi que realmente falei, Almir, agora chegou nessa veira, vamos dominar isso aqui, é tudo nosso. E eu acho que o grande feito dele foi em Saquarema. Ele destruiu, assim. Saquarema é o North Shore do Rio de Janeiro. Da força da onda, é uma coisa meio assim, lembra um pouco a Bahia, né? Aqui, a direita aqui fica, quando fica boa, lembra um pouco o Sunset, dentro da devida proporção lá, mas um mini Sunsetzinho, né? Considerado o Maracanã do surf brasileiro, que tinha realmente os grandes campeonatos na época. Então acho que é o sonho de qualquer paulista poder ganhar um campeonato aqui. E eu tive essa oportunidade numa bateria histórica contra o Daniel Friedman em 84, com um mar enorme, pré-lotada, que provavelmente não deviam estar torcendo para mim. Era muito difícil a gente ser favorito aqui no Rio de Janeiro. Porque o potencial dos caras era muito grande. Eu era um cara que vinha de São Paulo e estava acostumado a surfar em onda em Santos, uma onda cheia. E eu não estava acostumado com esse tipo de onda. Tanto que esse dia estava grande e foi os maiores mares que eu já tinha pegado na minha vida naquela época. Eu ainda não tinha pegado onda grande desse jeito. Ai, pô, me dá uma sensação muito boa. De, pô, tá, pô, de tu ver aquela onda vir na tua frente, tu tem que pegar, né? Tá arriscando a tua vida lá dentro. Pô, isso pra mim é uma sensação, pô, não tem nada melhor que isso pra mim. Tava gigante, ele caiu com uma prancha pequena, ninguém pegava onda com prancha pequena. É porque a prancha não tava adequada, a gente fazia da nossa cabeça uma prancha pra um mar a qual a gente não conhecia. E eu falava, pô, amigo, a gente tá acostumado a fazer prancha pra onda de Santos, uma onda cheia, aqui é uma onda buraco. E aí eu via que a prancha era boa pra descer as ondas grandes, mas ela não era manobrável. Não tinha muita condição de manobra. Eu só sei que eu tô ali na semifinal, aí vem um helicóptero pertinho assim, com a porta aberta, tá o Rico gritando, a prancha tá boa! Ele tava com uma outra prancha no helicóptero que ele queria trocar, mas e como é que ele ia fazer pra pegar outra prancha? Ele ia jogar uma e a outra. Aí eu falei, caramba, a loucura do cara. Quando aí eu peguei uma outra prancha, uma triquilha, que era do Beto Santos. Falei, pô, empresta aí, que a minha prancha não tá andando. Eu lembro disso, cara. A prancha que o meu irmão fez não tá andando. Aí ficou essa polêmica, pô, vai emprestar a prancha pro cara? Não sei o quê. E a prancha era, tinha sido do Cauli. A galera da equipe ainda falava assim, pô, de novo, vai querer prancha de novo, pô. Cadê tuas pranchas? O mar tem 2 metros de onda, como tava. Até a jalagem, né? Porra, tava lindo, né, cara? E grande. Pô, esse cara com aquele estilão dele vinha, dava cada rasgadão. Aquele campeonato, todo mundo que se deu bem ali pode dizer que era um dos melhores surfistas do Brasil, porque teve pequeno, médio, grande, teve todos os tipos de onda naquele campeonato. E o Picuruta tava quebrando.
o Friedman e o Picuruta lá na final, Picuruta ganhando. A nossa última onda a gente surfou junto. E tecnicamente isso não é possível porque existe uma regra de interferência. O Picuruta estava no inside, passou, o Daniel passou para o inside, passou para o lugar dele e entrou na onda, né? Aí todo mundo viu, inclusive eu também, vi que o Picuruta tinha feito uma interferência. O que acontece? Quando eu tô dropando a onda, eu desci tanto lá embaixo que o Daniel Friedman depois desceu. E quando eles viram, eu tava na frente do Daniel. Deu a impressão que eu tinha rabiado ele. Só que a gente viu a qualidade da onda, era tão boa e a gente estava tão bem colocados hoje, que nós resolvemos vir cruzando. Tu imagine isso numa final, a gente fazendo isso. Tudo aconteceu muito rápido, mas como eu olhei e falei, cara, o que que houve? Aí eu passei o replay da câmera e vi e mostrei. E isso era nos segundos finais. Faltavam 2 minutos. Aí deram anunciando que o Daniel tinha ganho. E aí eu fui lá e olhei e mostrei e voltou o resultado. Você tá ali, a luta da vitória. Então vale as regras do jogo. E pra mim foi uma coisa marcante, porque pra um paulista vir ganhar um campeonato aqui... É a mesma coisa que sair a Portuguesa Santista ir pro Maracanã e ganhar do Flamengo com o Maracanã de casa cheia de goleada. Os caras falavam, nossa, quem é esse cara? É, eu sou do Rio de Janeiro, me orgulho de ser do Rio de Janeiro, foi aquele confronto. Mas o melhor, o correto tem que ser, cara. Competição tem que ser uma coisa limpa, cara, entendeu? E foi legal, mas foi delicado. Agora tá bom, mas nego ficou bravo comigo, mas não é a primeira vez. Get up this morning, put on my shoes. When I'm with you, ain't got nothing to lose. Na verdade, desde 83 que eu nunca mais peguei onda aqui, né? E foi aquele campeonato que eu e o Picuruta fizemos a final. Agora é ótimo estar aqui de volta com meu parceiro aqui para a gente dar uma remadinha. Olha que coincidência. Trouxe a prancha que eu fiz para vir surfar aqui em 83. Uma round pin, 7 pés, 35 anos, essa vovó do surf aqui. Onde a gente vai entrar ali para relembrar os momentos. Nessa caída aqui, eu e meu parceiro aqui. Nothing to lose. I'm so happy when I'm singing. Obrigado nisso aí, para a nova geração. É a amizade que ficou. A competição é uma competição. A amizade é uma coisa que a gente constrói e vai ficar para sempre. E tá aqui, para a eternidade. O surf do Picuruta se destaca pela velocidade que ele mantém na prancha, na onda. É a coisa mais importante para mim no surf. É o surfista não perder velocidade. Todo mundo deixava a prancha aí sozinha conforme a onda, deixava de desligar. Ele não. Ele foi pisando um pouco mais forte na prancha e isso deu uma aceleração maior. Foi o que mudou e foi copiado por todo mundo, inclusive por mim. Bom, desde pequeno ele já tem um estilo diferente, tinha um estilo diferente. Pé colado na prancha, manobras modernas, mas principalmente aquela constância, consistência no surf, sem cair da prancha e fazendo manobras boas, várias ondas por bateria, e o Picuruta tinha isso. Além de um surf excepcional, ele tinha essa constância, tanto para a esquerda quanto para a direita. Ele foi um dos primeiros a pegar o mistério da troca de borda.
Porque todo mundo dropava reto e virava. Ele não, ele já logo aprendeu a trocar de borda. Isso deu uma técnica nele acima dos outros. Um competidor, vamos usar um exemplo agora atual, o Felipe Toledo. É aquele que arrisca, faz interferência, vai, é aguerrido até o final. O Picuruta era assim. O Picuruta era difícil, mas sabe quem era mais difícil? O Almir, cara. Mas o Picuruta era o melhor surfista, mas o Almir era o melhor competidor. O Almir ficava que nem um carrapato em você dentro da água para não deixar você surfar. E o Picuruta não, ele ganhava no surf mesmo, né? O Picuruta, ele sempre teve um talento dele diferente do Almir. O Picuruta era o Picuruta com uma estrela, o meu pai falava, o Picuruta nasceu com uma estrela. Ele tem um talento, o Almir tem outro talento, então são surfistas diferentes. Então não existia rivalidade entre nós irmãos. Talvez o grande adversário dele, eu acho que eram grandes surfistas do Brasil na época, ele e o Cauli. Naquela época, foi o maior adversário. Deles todos, sem dúvida. Era uma rivalidade de casca grossa. Porque o Cauli também era muito competitivo. Era o cara do Rio de Janeiro. O Cauli tinha aquele surf altamente progressivo, né? E era difícil ganhar do Cauli também. Então ele era meio na linha do Almir Salazar. Aproveitava a onda inteira e com muita velocidade. Agora o Picuruta com essas manobras assim, potentes, isso daí que eu acho que chamava a atenção dos juízes, né? Me lembro que teve o campeonato Era Bem no Canal, e na hora que foi uma bateria Cauli contra Picuruta, o Picuruta entrou escoltado, mano. Entrou uns 5 caras em volta dele, assim, ó. Aqueles cabeludos do Canal 1. E aí o Cauli ficou meio intimidado. Aí ele já ganhou do Cauli ali, ele era bem mais novo que o Cauli. Ele me tinha como maior inimigo, tá entendendo? Então essas baterias com ele de rivalidade era uma coisa... pegava fogo, tá entendendo? Pô, era uma rivalidade realmente... que um puxava o nível puxava do outro. Puxava o nível do outro, porque um queria mostrar que era bom pro outro. Foi bom pro surf brasileiro. Como o Cauli tinha essa coisa muito de ser competitivo e não querer... perder nunca, mas ainda mais para um paulista. E o Picuruta tinha aquele jeito meio relaxado, que chegava como quem não quer nada, mas com aquele talento absurdo. Então é engraçado, é tipo um Neymar driblando um back durão, assim, sabe? É tipo, o Picuruta chegava voando, inovando, com manobras modernas, feliz, alegre. E o Cauli bom, mas ranzinza, competitivo, todo cheio de regra. Todos os campeonatos final que eu caía com o Cauli, que praticamente toda a final que eu fazia, eu ganhava dele. Eu me lembro que eu tava na praia, o Cauli assim, ó, reclamando sempre. Pô, esses caras não estudam, não sei o quê, eu faço faculdade, não é possível que o cara meu surfa, sabe, tipo, incomodando ele, né? Cauli é meu amigo de moleque. Mas é tudo, sabe aqueles moleques que levam a bola pra jogar, se o time perder, leva a bola? Picuruta ganhou muitas vezes dele, foi um duelo que se durou muito tempo e foi muito legal, os que mais me marcaram. Primeira metade dos anos 80 era a época que o Picuruta tinha que ter ido pro circuito mundial. Porque ele era um fenômeno. De repente a carreira do Picuruta não aconteceu, mas de repente mais patrocínio, né? Alguém que chegasse e bancasse, não, vou te bancar para você correr o circuito mundial. O surf ainda estava muito crescendo, a gente corria troco de nada. O que não tinha era uma mentalidade no Brasil de realmente bancar o atleta para ser um top do mundo. Eles estavam lá fazendo a figuração que a gente fazia naquela época. E o Picuruta não teve a força ideal, mas também pôde viajar com os patrocínios. A ideia de levar o Picuruta na África foi uma estratégia da revista Fluir, porque ela tinha lançado até então 5 edições. E a revista estava editorialmente um pouco fraca, né? E na época ele era o surfista que tinha maior destaque no Brasil. Então a gente chamou o Tucano e fizemos essa parceria. A revista Fluir, Ron John, ele tinha já o patrocínio da Mormai também, de roupas de borracha. Eu tinha uma fabriqueta, o Picuruta me apareceu por lá
precisando de uma roupa para participar de um evento na África do Sul. E como ele ia representar o Brasil, a gente tentou fazer uma roupa que representasse a nossa bandeira brasileira. Conseguimos juntar nossas economias para pagar minha viagem como repórter e o Picuruta. Uma vez que eu vim aqui, que foi em 84, os pretos eram proibidos de frequentar praia, de frequentar lugares que os brancos frequentavam, restaurante, hotel, ponto de ônibus, enfim, eles eram totalmente excluídos da sociedade. Aí a gente volta depois de 30 anos atrás, você vê a revolução que teve, a mudança que teve no país. Como quando um país é governado por um negro, você vê que eles realmente começam a ter os direitos deles. Pra mim foi maravilhoso, eu cheguei na praia, um montão de gente de cor, na água, se divertindo, brincando, aproveitando a vida, isso não tem preço. Cuba para mim é um lugar fantástico, antes que um lugar que eu comecei a ser respeitado realmente pelos gringos, depois que eu competi numa bateria com Tom Carroll, do Guston 500 em 1984. Ele chegou lá sem saber regras de competição, de interferência. Apareceu nas primeiras baterias, repescagem, né? O surf dele realmente já começou a impressionar de cara. Ele já começou a descartar, tirar cara famoso. Eu fiz a minha semifinal contra o Tom Quero, numa bateria histórica, onde 3 juízes deram a vitória para ele e 2 deram para mim. Aquilo para mim foi fantástico, porque depois daquela bateria, o Tom Quero se tornou campeão mundial. That event literally helped me. Build that kind of confidence that I needed to get myself a second world title. There it is, that's the gold medal. E no final ele foi no hotel, o Tom Carroll, veio falar comigo sobre o Picuruta. Eu falei, pô, esse cara tinha que morar na Austrália, esse cara não tem que estar no Brasil. Ele surfa muito bem, o cara é muito bom. Eu vi isso do Tom Carroll, campeão mundial. Picuruta, thank you very much for pushing me to get myself a second world title. E eu, como não tinha um patrocínio na época, se eu fosse para a França, que teria a próxima etapa, eu estaria entre os top 16 naquela época. Imagina. Só que eu não tinha dinheiro, mas o que eu fiz? Comprei uma prancha do Tom Curro, que estava no mesmo quarto do lado do meu, e parti para Jeffers Bay. Jeffreys Bay still gives you that country feeling, even though there are a few more motor cars around town. You are still in the country. People try to make a sport out of it, but for me, it's more of a recreation. You go into the ocean and you come out reborn. You are recreated. The sun's mirror is salty, but it sweetens the soul. Ha ha ha!
Que loucura, Jeffries Bay novamente, cara. Olha esse nosso retorno, imagina, depois de 30 anos... Estamos de volta. Olha o presente que a gente está recebendo. Pô, essa roupa parece com aquela outra que você estava em 84, só que essa é mais fluorescente, cara. Então, mas qual é a finalidade dessa? Como a gente voltou depois de 30 anos, a gente vai ficando velhinho. E eu vi que o fotógrafo, ele já não está mais enxergando que nem antigamente. É, exatamente, o foco... Eu falei, eu vou procurar pegar uma roupa que ele me vê de longe, porque imagina, ele perdeu os momentos depois de 30 anos, vou voltar aqui depois de 30 anos, eu vou ter quantos anos? Exato. 80? Não vai dar mais, não vai 80, dar mais. De repente a gente volta, por que não? A gente nunca pode dizer. Mas então eu fiz essa roupa especial com as enfermeiras, né? Tentar chegar perto dele, é totalmente perigoso. Mas eu vou tentar chegar perto e me arriscar um pouquinho, né? Vamos ali. Ó, deu medo agora, hein? Deu medo. Agora deu medo, ele veio pra cima aí agora. Nothing for you. O bicho daquele tamanho, perigoso, todo mundo sabe que é perigoso, vindo em cima de ti. O bicho não ficou 1 metro da gente. Se ele esticasse a tromba, pegava em nós. Chegava. Pô, eu fiquei com medo, fiquei numa grelha. Fantástico, meu. Não é à toa que J.B. é um lugar mágico, né, meu? A gente chegou em Jeffries Bay. Teve um dia que subiu, o mar subiu, um terrauzão forte. O show na água era do Picuruta e do Martin Potter. Ele vinha dando pauladas, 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 rasgadas. Vinha o Potter atrás, eu falava, nossa, tá um show. É, eu sei que ele passou por uma onda que deixou ele famosão. Ele passou uma onda muito longa, né? Só pra você ter uma noção, eu peguei uma onda aqui em Supertubes, passei aqui, ó, o Impossible. Tá vendo? Impossível, ó. Salande Bowie, Tubes e o The Point. Foi onde que eu vim parar. Então eu conectei todas essas sessões e vim sair nesse outro pico aqui, onde tem uma outra galera pegando onda. Então eu consegui pegar e andar isso aqui. Fui andando tudo, tudo isso aqui. E o Bruno tava registrando as fotos daqui. E eu tentava olhar na espuma para ver se aparecia ele aparecendo pela espuma. E nada, e nada. E aí eu vejo um leque por trás da onda. E eu falei, não é possível, é o Picuruta. E aí ele foi indo, aí eu não vi mais. Peguei a onda, vim conectando até o rasinho. E aí tem areia aqui da praia, onde eu coloquei um pé de Picuruta. E depois voltei andando, quase 1 quilômetro. E até hoje... 30 anos depois, ele é lembrado como um dos melhores surfistas que já performaram em Jeffries Bay, isso dito pelo Derek Hind. You know what I mean? Went to Durban, he was doing them Durban 500s. But then now, what we call the full Monty, the hole in one, you surf from super tube right to the point. I have yet to do it. But this Brazil boy, sometimes we call them Brazil nuts, you know that story.
He went all the way, all the way. Prazer ter você aqui de volta novamente aqui comigo, aqui. É isso aí, Piccolo. É uma honra pra nós aqui. Você é um brother, brother. Vamos lá. Você não poderia deixar de participar dessa, não, desse retorno. Não, não. A primeira vez que eu conheci a Gorda foi em 81, onde eu e o Almir e meus amigos viemos competir no circuito catarinense. E assim que terminou o campeonato, a gente resolveu vir conhecer a Gorda. Mas eu me lembro, na época que eles chegaram aqui, a galera de Santos, né, Picuruta? E daí, essa época, eles barbarizaram aqui, né, cara? Porque, porra, o surf dos caras era muito mais do que o surf daqui. Os caras entravam na água, era um filme do futuro que eu tava vendo, sacou? Daí os caras iam embora, os caras ficavam tentando fazer o que o Picuruta fazia, o que o Romero fazia. Eu acho que os caras deram um impulso, cara, na parada, em termos de pular alguns degraus. Posso lembrar que nós voltando para Santos, eu falei, pai, você tem que conhecer um lugar lá que é fantástico, que acho que é um sonho de qualquer pessoa querer morar lá. Até que ele um dia pegou um ônibus e veio para cá, isso há 30 anos atrás. Aí ele falou que ia vir morar aqui. Eu falei, pô, mas como é que vai fazer com a gente, que ainda era, a gente era bem novo ainda, meu irmão Lequinha era que era o mais velho. Tinha a minha mãe, mas ele, o relacionamento não estava legal. Ele falou, eu vou deixar tua mãe, vou abandonar tudo e vou para a Guarda. Ele falou isso para nós. Falei, pô, pai, mas tu vai fazer essa loucura, vai abandonar nós? Ele falou, filho, acho que eu já fiz a minha parte na terra que eu tinha que fazer por vocês. E agora eu vou viver a minha. Era o lugar a qual ele tinha se identificado e falado que aqui era o lugar mágico da vida dele. E pra mim, vista ele, ele queria que vinha aqui, o Almir vinha todo ano, passava o Natal com ele, Ano Novo. Tu vai aqui. Passou muitos natais aqui com a gente também. Faleceu muito novo. O Lequinho, na realidade, era um cara que era, ele era mais velho. Ele já veio de uma geração muito de mais maluco do que nós. Ele adorava queimar bagulho, como qualquer outro malandro na época. Eu me lembro que a gente, em campeonatos, quem que quisesse arrumar confusão com nós, o Lequinho comprava na hora a briga. Ele era muito forte, era um cara muito resistente. E foi o que praticamente criou eu e o Almir na ausência da minha mãe. O Lequinho tinha uma mulher chamada Soninha, que ele era muito apaixonado, ele fazia de tudo pela mulher. Porque ela era de uma família, de uma classe social muito mais alta. E a família não admitia que a filha era casada com um surfista. Até que ela acabou abandonando ele e o Lequinho começou a cair nas drogas.
começou a cheirar cocaína. Ele arrumava confusão, ele não ia mais pra campeonato, ele brigava com todo mundo, ele brigava com nós, irmãos, cara. A gente não tinha mais aquela afinidade com ele. Notava-se que o Lequinho tava psicologicamente balançado, sofrendo uma depressão. Você tirava ele em alguns momentos. Então, é a mesma coisa. Ele tá dando um tempo. Daí ele ficava mais lúcido, ficava melhor. Pá, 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 pá. Daí acontecia qualquer coisa. Porra, o cachorro dele foi atropelado. Pronto. O cara entrava numa depressão e ia embora. E a última vez que eu vi ele foi num campeonato na Joaquina. E eu vi ele no corredor lá daquele Cris Hotel. Ele realmente estava meio cabisbaixo, assim. Tava muito triste, assim, ó. Isso dá pra ver pela cara dele. Até o ponto que ele começou a tomar picada nos canos. E ele acabou vindo pegar uma AIDS naquela época. Em tão pouco tempo, a gente foi vendo que o Lequinho começou a ficar doente, começou a emagrecer. Naquela altura, a gente não sabia. Era uma doença nova. O Lequinho apareceu na minha casa. Sem roupa de borracha, muito frio, muito frio. Aí ele batia, batia, eu abri a porta. Ai, Karen, eu preciso de uma toalha, eu saí da água, mas está muito frio. Eu falei, Lequinho, você sem roupa, nessa friagem, ele já estava um pouco doente naquela época, já estava com bastante tosse. Eu falei, Lequinho, aí ele falou assim, não, mas eu não vim aqui só por causa da toalha. Eu vim aqui porque eu quero que você ponha o nome dessa criança, do meu nome, Leco, Alex Salazar. Falei, mas você nem precisa me pedir, eu coloco. Falei, que isso? Amo você, vou colocar o nome. Você vai fazer isso por mim? Você vai fazer? Eu falei, claro que eu vou fazer. Quando a gente foi ver, ele estava já indo pro final, já estava emagrecendo, já não estava mais se cuidando. Tava assim, deixando de tudo de lado, né? Tava sem vontade de fazer mais nada. Aí foi quando a gente percebeu que a coisa já tava mais para lá do que para cá. Eu, minha mãe, o meu pai e o Almir, a gente tava na praia. Era um dia ensolarado, o Lequinho tava internado, que ele tinha pegado uma pneumonia. E a gente não sabia direito o que era uma pneumonia, se era um HIV, ou se era alguma doença, assim, gravíssima. Pegou pneumonia, pra gente tinha cura. A gente foi no hospital, na Santa Casa, em Santos. Quando nós chegamos lá, o médico deu a triste notícia que o Lequinho tinha acabado de falecer. Era num domingo, 3 horas da tarde, no dia 1º. O Lequinho nasceu no dia 1º de janeiro. Ele morreu no dia 1º de janeiro. Então, foi uma coisa muito triste, né? A perda dele ali na família foi um sofrimento muito grande. Abateu psicologicamente, mas sabe quem? Meu pai e minha mãe. Os dois ficaram totalmente acabados. Além de ele ser, né, um surfista renomado, né, que ele foi o precursor da família Salazar, eu sou o precursor da família Matos, ele foi o precursor da família Salazar. O choque é grande, o choque é grande. Principalmente, né, o pai dele sentia a perda do filho, porque o Lequinho, ele era o cara que... Ele era família, eles iam competir, eles vibravam junto, eles choravam junto, eles brigavam junto, entendeu? Era uma família 100% surf. A força dele que ele dava, de praia, de torcida, dando força tanto pro Almir como pro Picuruta. Mas sabe quando o mundo inteiro do surf tá acostumado a chegar, a família inteira, Salazar, o mesmo patrocínio, de repente a coisa deu uma separada. Era um pedaço da nossa família que estava indo embora. Foi um cara que fez falta, porque deu uma quebra ali na nossa família ali. O Picuruta começou a pensar por outro lado. O Picuruta já estava praticamente se envolvendo com a Kari, ela engravidou, ele veio da Califórnia, ele foi viver com uma mulher, eu já estava arrumando outra. A família foi separando, meu pai foi indo pro sul, a gente foi se desligando, meu. Eu acredito que o Picuruta, da família, ele com a morte do Lequinho, ele foi o mais forte.
De todos, tanto do pai quanto do Almir, o Picuruta, ele sempre foi o mais forte da família. Foi uma perda, foi um sentimento muito forte da família, mas também a família não se abalou, a família continuou a galgar, né, a mesma trajetória que eles se propuseram a fazer. O campeonato mais importante para mim foi em 88, que foi o Niasa Tribuna. Eu tinha acabado de perder meu irmão Lequinho, eu estava passando realmente uma dificuldade. Fiquei praticamente, como a gente fala, fiquei mal de cabeça, porque perder um irmão que te colocou naquele mundo que você vivia foi uma coisa muito decepcionante para nós. E eu tinha perdido um pouquinho o prazer de querer surfar. E até que o meu pai me levantou e falou, filho, você não pode ficar desse jeito, a vida continua. E corri nesse campeonato com uma obrigação. Falei, vou ganhar esse campeonato em homenagem ao meu irmão Lequinho. Para ele, o pai ao lado, ele se sentiu apoiado, né, pela família, e foi um campeonato super bonito. Pitangueiras estava assim repleto, a gente via assim a praia, toda aquela subida da pedra lá da ilha, assim repleto de gente. Foi um campeonato muito difícil, que foi uma final histórica contra o Dadá Figueiredo na praia do Maluf. Cara, foi uma final difícil, né? Ele era radical pra caramba, pressionava nas batidas dele de backside. É, aquele campeonato deu uma polêmica. Que todo mundo fala que o Dada tinha ganhado e todo mundo fala que o Picuruta tinha ganhado. E eu sei que, né, realmente, eu vendo as filmagens, eu ganhei, porque eu fazia altas manobras no outside e o Dada, da metade da onda pro inside, ele era um cara imbatível. O Picuruta pegou 3 ou 4 ondas e detonou as ondas de backside, assim, com só dando manobra no outside pancada. Mas aí, talvez, porque o Dadá fazia as ondas até a beiradinha, ele achou que tinha ganhado. Mas eu não fiquei chateado, não. Você perder pro Picuruta é perder pro Picuruta, né, cara? Não é perder pra qualquer um. Acabei ganhando esse campeonato, onde que, para minha surpresa, veio meu pai entregar esse prêmio para mim, que foi um momento histórico. Me abraçou, a gente olhou para o céu e falou, Lequinho, esse é para você. E quem sobreviveu deu a dar graças a Deus, porque realmente ele teve esse azar. Não teve a oportunidade, que acho que talvez o maior sonho dele era poder ter ido para o Havaí. Primeira vez que eu fui pro Havaí, na realidade, eu tinha ganhado o campeonato do circuito na Joaquina, em Florianópolis, onde eu ganhei uma passagem. Mas eu ganhei uma passagem, mas não sabia como chegar no Havaí, como iria. Foi quando eu conheci o Rico, onde ele se responsabilizou no consulado americano em me levar pro Havaí, junto com ele. Olha como eu era louco, se fosse hoje em dia eu já não levava. Primeiro que eu já cheguei no avião, queria sentar em qualquer lugar. O Rico falou, isso aqui não é ônibus, isso aqui tu tem que sentar em cadeira numerada. Mas a gente chegou no Havaí e pra mim foi um, porra, eu tava realizando um sonho. O cara que não conheceu o Havaí não conheceu nada do surf. Sabe quem encontrou o Almir lá que não acreditou? Randy Herring. Eu fui lá, fui cumprimentar ele. Ele falei, falou, e aí, Randy? Ok, ele, eu falei, Salazar, ele, yeah, Salazar, oi, my brother Salazar outside. Aí veio o Picuruta descendo aquela direitão, ele, aquele puta ondão, ó.
fazia os campeonatos. Eu corria quando era IPS, né? Era STI. Ele que mandou o convite pro meu pai pra o Picuruta vir a primeira vez pro Havaí. Ó, a série entrando, ó. Meu pai recortava tudo que saía de jornal. Ele ia nos campeonatos de calça, sapato, cabeludão, pra falar pros caras que o filho dele sabia pegar onda. Só que meu pai não sabia falar inglês, ninguém falava inglês. Chegava lá todo mundo lá perdido. Aí meu pai, primeira coisa, chegava na praia, a gente tem foto ali, todo mundo no calçadão. Meu pai ali, mostrando o currículo pro Randy Heliger. Olha, Picuruta, Almir, mostrando as fotografias, o cara... Caramba, quem é esses caras, mano? Santos, São Paulo, mano. Ninguém conhecia, meu. Não tinha surfista que competia ao ponto, entendeu? De chegar e bater na porta. Ali, naquele contato, meu, foi que o meu pai conseguiu convencer o Randy Heliger, o Picuruta com a passagem na mão, de arrumar um convite pra ele vir correr aqui, o Pipe Master, no Hawaii. The Salazar brothers, I met them and I met their father because of this tournament in Brazil. So he contacted me via letter and said, I want to have my son invited to come compete outside of Brazil. And I was really happy to do that because I saw, one, that Picuruta had a talent, and also that it was great to have Brazil being represented in the overall professional side of the world. And so I think Picuruta is one of the first surfers to really be pushed on me to really get in via his father. But I'm really glad that he did that because it allowed him to get in the tournaments here in Hawaii. Sunset Beach is one of the most dangerous spots in the world. Directly under the water is shallow, razor-sharp coral reefs. Yeah, so here is Picuruta and Almir Largas. Those great surfers include, from Australia, Mark Richards from South Africa, Sean Thompson, Dane Kealoha, the World Cup champion, representing Brazil, Picuruta Salazar and Valdir Vargas. Eu lembro, levei o Picuruta pra Sunset, primeiro dia, tava 10, 12 pés. Porra, Picuruta ganhou do campeão americano, eu acho que era Richard Smith na época, né? Picuruta pegou lá de fora, conectou de oeste, grande, conectou o outside, conectou no inside. Na última onda foi até Vels Reefs, só faltou pular dentro do palanque. 22/11/81, primeiro campeonato internacional que eu corri em Sunset. Chega de vir pro Havaí passar fome e andar de ônibus, Jamir. Agora a gente também tem que curtir um pouco, né? Quer zoar, ué. Gasolina, essa aqui é pura, né? Aquela no Brasil que os caras misturam tudo. Álcool, thinner, querosene. Água. Água de canal, meu. É. Só aplicador, mano. Aqui não, aqui o negócio... Aqui o negócio é sério, porque senão dá cadeia. Por isso que político não vem pra cá, lá do Brasil. Primeira vez que ele foi no Havaí, ele ficou na minha casa, era um molequinho desse tamanho. O Rico chegou pra mim e falou, Fuad, porra, o Picuruta tá aqui, trouxe ele e ele não conhece ninguém, ele pode ficar contigo. Aí o Picuruta ficou comigo, tá lembrado, Monami? Mas tu nunca falou, tu nunca, você fala do Rico, o Rico é o caralho. Os havaianos iam lá comer tudo na minha casa, tu dava risada e tirava uma mó onda, tu lembra? Vou te contar essa de pipeline. O pessoal do Olímpico chegou na minha casa, bateu lá 10 da noite. É aqui que o Picuruta tá? Eu falei, tá lá dentro. Era um cara da Olímpicos Tênis. Falou, conversou, entregou lá, chegou e falou pra ele, Picuruta, tem $300 pra tu cair em pipeline amanhã que vai estar graúdo. 20 pés de pipeline. Banzai lá atrás. Jogou $300 na mesa e falou, tá aqui, ó, não precisa assinar nada. Amanhã pipeline, 8 da manhã. O moleque nem dormiu, porque na real ele não tinha experiência em onda grande. Eu já tava no inverno no anterior, já tinha tomado um bocado de caldo. Chegamos 8:30 da manhã, pipeline, maré vazia, quebrando o banzai lá atrás. Deu medo. E o Picuruta ficou na areia, secou a boca, não tinha prancha de surf pra ele. Aí o que que eu fui? Na casa do Paul Corey?
e peguei a prancha do bocão que ele tinha. Era uma estrela com uma listra grossa, estrela, lista grossa, estrela, lista grossa, e o logotipo da Olympus por cima, mas eu reconheci a prancha. Falei, caramba, o Picuruta pegou minha 710 pra surfar pipeline. Aí fomos pro fundo. Ficou uma hora e meia pra vir uma onda. Caí lá atrás, tava quebrando no banzai. Eu tava do lado do Renan Pitangui, mas os caras falaram, Picuruta, tá fazendo o quê aqui? Eu falei, pô, eu vi aqui tirar uma foto, 300 dólares, pô, vai salvar minha vida aqui no North Shore. Essa época era a época dos brasileiros, do Renan Pitangui, que era foda, cara, que era o cara que dropava as bombas em pipeline. Por acaso eu tava no outside, ele veio chegando, eu falei, ué, Picuruta, legal, legal. O Picuruta ficou duas horas sem pegar onda nenhuma. E estragou a onda do Renan. E foi uma onda muito louca, porque eu vinha do banzai e ele remando, e eu vindo já da remada outside um pouco assim. Ele parece que quando olhou pra mim, a onda parece que não ia deixar eu entrar. E ao mesmo tempo ele ficou me achando que eu não ia entrar. Daqui a pouco eu dropei, só que quando eu achei que ele não ia entrar, pela velocidade que ele já estava na remada, ele entrou. Aí nessa que ele entrou, eu berrei pra ele, hey, my friend. Aí ele virou assim, olhou e saiu. Aí eu voltei e falei, pô, meu irmão, tu é talento mesmo, meu irmão, porra. Que isso, gostei de ver o drop na bancada, a primeira vez caindo com a prancha que tu nem conhece. Todo mundo achando que o Picuruta ia cagar. Quando veio a maior onda que eu já vi em pipeline, gorda, recheada, lá atrás. Eu sei que eu virei o ator que eu vi naquela onda. Quando eu fui ver, tinha uma sombra caindo em cima de mim, que eu não sabia se era o tubo me engolindo, eu só sei que eu olhava pro canal pensando nos 300 dólares e me salvar. Tá me entendendo? Quando eu peguei aquela onda, tinha um cara que tava, o amigo do Aaron Cheng, fazendo umas fotos e o gordinho fora. Eu falei, e aí? Good, good, posso ir? Porque eu peguei uma, eu tava vindo de embora, né, brother? O bagulho tava piscando. Aí, e ele falou, não, pega mais uma. Eu falei, porra, mais uma, bro. Eu nunca vi disso, eu vi da areia isso. E ele escapou do swell que tava vindo. E se mandou, a onda gigante. Foi aquela puta foto do Olímpicos. Estão falando que tem uma das melhores previsões dessa semana aqui. Cara, parou de chover, tá limpando o tempo agora de manhã. Ó. Ontem choveu muito, ó. Sunset deve ter umas ondinhas ali de uns 4 pés, ainda perfeito. Ó, aquela galerinha lá no fundo, ó lá. Aí tem umas ondas. Brincadeira aí, garantida, mas... 6 pés brincando ali, ó. Dá pra brincar com prancha ali, 7 pés na boa. Longboard, mas acho que... Olha lá, mó canalzão, cara. Aí que beleza. Vamos dar uma investida lá em Rock Point. North Shore inteiro fechando, a gente caiu em Rock Point, sempre, aí, Almir. Sempre em Rock Point. Com prancha que o Almir fez na casa da Miss Miller, laminou lá atrás. Todo brasileiro que chegava no North Shore ficava lá. E ela queria botar brasileiro e tava aumentando a casa, construindo quartos. E fala bem brasileiro, em frente a Rock Point. A gente estava sempre procurando lugares para ficar, né? E aí apareceu aquela casa, né? Que a gente era conhecida para nós como Manicone. Então, ali ficavam todos os brasileiros, a Mrs. Miller, ela cobrava um preço que para nós era justo, e todo mundo começou a ir para lá, e eu também fui para lá. The Brazilian people, they're willing to help, and... They didn't have much money, they just made it over here with the surfboard, so... My grandma took them in, hey, you can stay here, but you gotta work. Caralho, Almir, o que eu achei aqui, ó, que a filha dela, tá lembrado? A mais nova, gostava de andar de cavalo, aí. Era ali o pico. A gente se unia ali, se conversava e se fortalecemos ali. A nação brasileira se sentia à vontade e defendido pela Mrs. Miller e família naquele lugar. Só era mesmo pra conseguir controlar aqueles 46 loucos dentro da casa dela. Todo mundo respeitava ela pra caramba. Ah, eu tinha que registrar aquilo, né, cara? Uma casa com 46 brasileiros em Rock Point, Nova Iorque. Aquilo era uma loucura. Aquilo era uma loucura. They used to always, it was loud, party, you know. And 3 words would, or 2 words. Fecha a porta and cala a boca. Que, na verdade, acabou virando uma embaixada brasileira. Mesmo quem não tava lá, passava pelo menos 2, 3 vezes por dia lá.
E aí ficava ali brincando. Amarradão, se divertindo. A gente não tinha maldade em nada. A gente queria viver do surf pegando onda e comendo a comida dos caras, porque a geladeira era comunitária. E tava 30, 40 caras, a gente todo dia comia a comida dos caras, um brigando com o outro. Pô, comer, eu falei, pô, eu comi tua comida. E a gente não comprava nada, porque não tinha dinheiro. Exatamente. Tomava leite do Tahil, comia o sucrilho do Luizinho. Mas só que nego no grilo com a gente, não vinha querer arrumar confusão, porque sabia que a gente era encrenqueiro. Falou, pô, vou mexer com os caras. Pô, e uma vez que nós tomamos Danone do Tahil, aí completamos com shampoo. Ele não acreditou, depois ele foi. O Valerão da vacina. Imagine, meu, toda aquela geração que os caras hoje estão com 50 anos, o molecada tinha 25 anos, 28 anos. E fazia o maior crowd em Rock Point. Nós éramos locais, os brasileiros, como até hoje, se acham o dono de Rock Point, né? Eles acham que ali eles dominam, ali é deles e acabou, ninguém comprou, mas a gente tomou posse. Amanhã só tinha onda ali, tava 30, 40 brasileiros na água. Mó dificuldade pra pegar onda ali, né? E aí aparece um louco de um tal de Robert, um cara problemático, um grandão, chatão. E eu vejo que ele tá remando pra entrar numa onda, e nisso vem vindo meu irmão numa esquerda. E quando o cara vai remar, o Almir dá uma desviada assim, sem querer pra não pegar no cara, e a água vai na cara dele. O Robert se assustou, não entendeu direito, porque eu acho que ninguém nunca fez aquilo com ele. Ele parou e foque pra lá, foque pra cá, e o Almir continuou na onda. E aí eu lembro que ele começou a sair atrás do Almir. Pô, imagina, tu dá um leque na cara de um local, de um havaiano. Mas eu nem me dei conta o que tinha acontecido. Eu falei, pô, acho que aconteceu alguma coisa lá atrás. Eu fiz a onda até o final e voltei remando pro fundo. Quando eu voltei, eu fiquei procurando o cara, já não achei mais ele. Já vi o local virar. Começar a remar pro raso, pegou uma espuma e foi atrás. Eu já comecei a prestar atenção para ver o que ia acontecer, né? Quando eu saí ali naquele canalzinho de Rock Point, eu já vejo um cara grandão assim, ali na beira, assim, meio que fingindo que não tá acontecendo nada, meu. Eu já tava ali para desenrolar a cordinha, quando eu baixei, o cara já veio para cima de mim com tudo, assim, aí. Quando ele veio para cima de mim, ele já veio e já tomou a prancha da minha mão. Eu nem consegui tirar a cordinha do pé, ele já pegou e jogou minha prancha na perna. E eu olhei aquilo dentro d'água, vi um cara fora d'água correndo atrás do meu irmão. Ele era grandão. O cara era muito grande. E quando o Robert se deu conta, os caras subiaram, o Robert olhou para aquele meio do mato ali em Rock Point, tava os caras tudo lá assim, ó, de cara feia, cara de mal, e alguns com um pedaço de pau na mão. O que acontece? Eu saí, peguei um taca de pau, fui por trás do cara e dei mó paulada aqui nas costas. E ele assim, apavorado, ele saiu correndo. E aí eu falei, Almir, agora arrumamos mal e crê, cara, e voltamos pra casa da Miss Miller. Aí eu tô lá tranquilamente, de repente chega o Picuruta, tem o Almir Salazar. Disse, porra, meu, agora o bicho pegou. Falei, ih, o que que foi? Deu uma paulada no havaiano. Falei, meu Deus do céu. Ele foi uma gota d'água, ele já vinha uma rixa de brasileiros com havaiano, que brasileiro não gosta de... Não leva desaforo, o havaiano também não leva desaforo. Pô, não deu mais de meia hora, chegou o Fast Eddie com 4, 5 caminhonetes cheio de havaiano, querendo bater em todos os brasileiros que estavam na Bahia. Vem, vem que nós vamos te quebrar, vem aí quem vai sair, quem é homem, pá. E ficou todo mundo morrendo de medo. Porra, meu Deus, aí dali pra frente foi um terror. Os havaianos que nem uma cabeça de brasileiro. O único cara que eu vi pegando onda foi o Paulo Tenas. Meteu uma camisa da seleção brasileira e foi pegando em Rock Point. Ele era meio louco da cabeça. E criou um clima do caramba isso aí. Ficou um negócio desagradável. E a Miss Miller falou, não tem medo não, fica aqui. Ela falava assim pros da Ruiz, aqui você não entra. Os brasileiros são meus entes queridos. Ela não deixava o Fast Eddie e seus capangas entrarem. Só que a gente saía de madrugada pra pegar onda só do outro lado da ilha, porque no North Shore os caras viam, o Fast Eddie deu uma ordem e falou, quem é brasileiro que cruzar, mete a porrada. O Fast Eddie falou que tem 20 dólares pra cada tapa que brasileiro receber. So I won't lose my faith. Pay 20 bucks when you could do it yourself. Because why would you pay somebody 20 bucks? The Brazilians wasn't the big thing then though.
was the Australians. The Brazilians, we didn't really give a fuck that much, you know? And the Hawaiians' culture is like Brazilian a little bit. They're the closest one to ours. You have a problem, you go on the beach, you fight. Oh, they're, oh, you, they say what they like. They talk their shit. Slap them. Oh, I'm calling the police. At least the Brazilians not like that. 90% is not like that. There's a few that's like that now. But before, you want to scrap? Come on the beach. They scrap. No problem. So we got along with them, probably with the Brazilians, more than anybody else. Because they were the least crybabies. So the Brazilians had a lot of fights, a lot of problems, and they got a really bad reputation for, you know, being too aggressive here in Hawaii. And unfortunately, the Hui guys were the ones enforcing their idea of how to, you know, correct this situation. And, a gente não teve culpa nenhuma com a gente, não tinha maldade nenhuma, mas acabou virando praticamente uma história tão grande que todo mundo acha que a família Salazar arrumou uma encrenca aqui no Havaí. Foi um episódio muito triste. A gente estava numa viagem pelo Havaí para competir nos campeonatos que tinha Sunset, Pipeline, e estragou a nossa trip. But unfortunately, Almir and Picaruta were just one of the many Brazilians that were the victims of this kind of enforcement here on the North Shore. E criou um clima do caramba isso aí. Ficou um negócio desagradável, a qual depois, quando nós voltamos para o Havaí da próxima vez... Que eu apresentei o Fast Shadow. Que ele me apresentou. Aí eu entrei na equipe da Rui, que licenciário. Quando eu fui ver, eu tava no meio deles, lá de novo. I don't want you to go away. I don't want you to go away now. Did I hear when you just can't stay? So won't you come back my way? Easy, come back my way and I... A gente sempre foi do bem, tá me entendendo? E a gente curtiu isso aqui vendo sempre esse lugar como um paraíso, um lugar abençoado que a gente conseguiu enfincar nosso nome aqui e mostrar que realmente a família Salazar, pô, é conhecida no mundo inteiro e é querida. Isso que é bacana, meu. A minha visão do Picuruta e talvez a grande contribuição do Picuruta para o surf brasileiro é o talento natural que veio com ele, que ele demonstrou durante 20, 25 anos, ou talvez até hoje. Porque depois ele começou a surfar e competir de pranchão, de longboard. Que foi um pulo na vida dele. O Picuruta aprendeu a pegar de pranchinha, longboard. Surfava com qualquer coisa. Surfar com longboard para ele ia ser mais uma prancha, né? Ele foi um passo à frente, porque ele começou a ganhar tudo. O objetivo central de todo atleta é, se você não faz pódio, cara, desculpa, você tem que fazer pódio. Não importa a categoria. E o longboard era uma grande chance da gente fazer pódio também. Do Gap, galera, aí, 49 anos, uma lenda viva do surf do caralho, aí, 9 vezes campeão brasileiro, não sei quantas vezes vice-mundial, ô porra, caramba, ô glória, amanhã ele vai quebrar essa porra toda aí, ó. Onde que ele passou, ele ganhou tudo. Era um cara que eu me espelhava, um cara de garra, o cara sabia competir, ele sabia fazer a estratégia dele. O longboard foi em 94, e eu me lembro que estava tendo um campeonato em Rossegó, onde o Rico já corria de longboard, falou, pô, tu não tá afim de correr de longboard no campeonato aí? Eu falei, pô, mas eu nunca surfei de longboard, surfava no passado, quando eu iniciei. Falou, pô, mas tu vai ter uma facilidade muito grande. E esse campeonato deu até uma polêmica bem grande, porque na final eu tava com a prancha do Rico e tem o Silvan Casanova, que é um fotógrafo, a minha quilha bateu na máquina dele e quebrou a caixa de quilha. O Rico pegou a prancha do Net Young de reserva e deu pra mim. E o Net Young viu aquilo e não gostou muito, mas não falou nada. Aí entrou uma série, eu deixei a primeira onda pro Net Young e fui na de trás. O Net Young não conseguiu pegar da frente, quis pegar de trás, eu falei, ah, de trás tu também tu não vai. Até que foi nós dois juntos e batemos. Então você imagina eu pegando uma onda e batendo no Net Young com a própria prancha dele. Pô, ele queria me dar um soco dentro d'água, aquele australiano grandão, mó encrenqueiro, que ele já era 10 vezes campeão mundial de longboard, e ficou mó clima ruim. Até que chegou na hora da premiação, ele veio querer me abraçar, mas eu não gostei muito desse clima dele aí.
e criou uma polêmica. E de lá pra cá eu comecei a competir em várias etapas de Mundial de Longboard. Vamos chegar na África, estamos aqui em Dallas, a viagem já começou. Estamos aqui na Califórnia, amarradão. Vamos dar um rolê aqui, conhecer Paris. Chegar no aeroporto aí de Tóquio. Estamos aí de novo em Porto Escondido pro campeonato. Eu me lembro no campeonato que a gente teve nas Ilhas Maldivas. Tava disputando o título mundial naquela época e, pô, eu chegava de manhã pra ver o mar, o Picuruta já tava dentro d'água. Aí eu ia até o quarto do hotel, pegava a prancha, entrava, surfava junto com ele. Aí saía pra dar uma descansada, tomava o café da manhã, não sei o que, voltava pra água, o Picuruta ainda não tinha saído d'água. Ele ficava 5, 6 horas dentro d'água sem sair em nenhum momento. Sabe que a gente realmente levava a competição a sério, mas do lado de fora, a curtição não ficaria em branco, né, meu? Puta, era muita tiração de sarro. Olha aqui, né, cara? Manjou, mademoiselle, como tá, levou? De longe, você chegava, você ouvia o pessoal dando gargalhada. Quem que tava lá? Era o Picuruta. Eu tenho até pena de quem ele pega pra chicotear, entendeu? Porque ele sempre escolhe um na barca, cara. Aí, meu amigo. Oi, cara! Oh. Ah, negão! 7 horas da manhã, o café da manhã. O que vai servir pra nós aí, Curió? Arroz? Ah, salsicha, amiga do Curió. Se encontrou agora, surfou há pouco tempo nas Maldivas. Vai! Ô, cara, e pô, deixa o cara aqui mais uma semana com a gente, dando aula de surf, por favor. Ó, aí eu descobri que ele era divertido, engraçado, companheiro, faz o dia ficar mais fácil. Vejo enorme, os papagaios, periquito, gato. Você bota ele numa roda de amigos, ele vai fazer piada com todo mundo, vai tirar aquela gozação, aquela sacada espetacular. É com a caixinha, hein, Gamba? Olha a fome do cara, ele foi lá meter da fome, olha lá. The wave is good? Yeah, it was fun. Near my friend. The nickname Papa Cool. Oh, his nickname is what? Papa? Yeah. Papa Cool. Say hello. Hello, Papa Cool. Hello, Papa Cool. Picuruta aqui tá parecendo o Faustão, quer filmar tudo. Ele sempre teve essa visão de mostrar pros patrocinadores, ficar gravando tudo, gravava tudo, perturbava, cara. É aqui que compra creme pras velhas? Really... Thank you. Obrigado, raposa, desculpa. O único cara que eu vi que nunca usou droga, que era o mais louco de todos, mano. Caramba, para de me seguir, o cara é chato. Vai ficar babando ovo agora? Ninguém queria saber da gente, né? Só a gente ganhar o campeonato, vocês querem ficar andando atrás da gente. Aí, cara é chato aí, ó. Quando eu competi a primeira etapa do Mundial, eu fiquei no apartamento, eu... Rico, Picuruta. Primeiro dia de manhã, às 4 horas da manhã, o cara não dorme. Acordei todo cagado de chantilly, assim, o cara me acordou, aquele jeito, estilo Picuruta, né? Eu falei, porra, ele acorda aí, macaco branco, levanta aí, vamos surfar. E já começou assim, primeiro dia de viagem. No pranchão, ele foi vice-campeão mundial 4 vezes, só não foi campeão mundial por questões, digamos, políticas. Porque não deixaram ele ser. Tinha Mickey Dor, tinha os melhores longboard que tinha do mundo dentro da Califórnia. E eu me lembro que eu ia competir com o Joey tudo, ele dava aqueles rank tem que eu não conseguia dar. Mas em compensação eu dava cada porrada e ficava essa dúvida, quem que surfou melhor? O cara que foi mais radical ou o cara que foi mais clássico? O que a gente começou a confrontar é assim, se a onda deu um excelente espaço para você fazer um bico, você tem que fazer um belo de um bico. Só que se vem uma junção, você tem que dar uma batida. E o Picuruta dava as batidas, dava cutback, dava uns floater animal, e os caras estavam, nossa, como o cara faz isso de longboard? Todas as finais que eu fiz, teve um pouquinho de polêmica, porque os caras nunca deixavam eu ganhar.
Na realidade, nunca deixaram eu ser campeão mundial de longboard. Exatamente. Duas vezes que eu fui cad dele, ele perdeu pro Rusty Kealana. E era sempre havaiano que ganhava e sempre tinha uns havaianos ali julgando que... Tá me entendendo? He did a good job. He got more seconds than anybody in the World Championship, but he won. But just like today, they cheat still. O Otávio fala em baterias de finais que foi muito polêmica. Uma foi na Ilha Reunião, outra foi contra o Bonga Peck. Guitarri também. Guitarri, os caras não deixavam, tá me entendendo? E eu tinha surdo pra ter sido campeão mundial. Mas... Meteram a mão, Picuruta. Aquela onda era para 7 pontos, aí. E aí, Picuruta, meteram a mão, hein? 4,5. Que é isso? Naquelas ondas ali. Que é isso, Picuruta? Picuruta chegou para mudar o circuito mundial. Os caras começando a valorizar também as manobras. Aí depois, a parte do Picuruta veio o quê? O Phil Hagman. Chegou o Phil dando aéreo de longboard no circuito mundial. Dando batida reta. Então, os caras ficaram o quê? Que é isso? Eu posso dizer até que esse estilo do Picuruta foi o que me fez ter um pouco mais de interesse pelo longboard enquanto eu era garoto, né? Quando eu era moleque, eu queria ver o surf radical, o surf, né, progressivo. Pô, eu vi o Picuruta dando paulada com o longboard e falei, ah, não acredito, não é possível. Eu acho que o título mundial de 2007, Picuruta, foi fundamental, assim. Eu tava numa fase bem complicada, questão de patrocínio, né? Muitas dificuldades pessoais, assim. Inclusive, quando eu competi com ele nas quartas de final desse campeonato, ele já estava desde antes me dando vários toques. Eu, na realidade, eu tinha duas chances de entrar na água. Eu entrei na primeira e caí, perdi, e depois eu fui pra repescagem. Tô aí, né, esperando aí, vai cair aí na próxima bateria, eu e o brasileiro Phil Hagman. Aí acabei perdendo pro Phil, fiquei puto de ter perdido, tá me entendendo? Mas não conseguia pegar onda, pô, água gelada. Porque, putão, eu pensei até em sair fora. Falei, pô, vou embora pro Brasil. Aí o que que acontece? Aquilo, falo, por qual motivo eu vou sair daqui? Vou ajudar a galera. Eu lembro que na semifinal eu tava faltando 30 segundos para acabar a bateria, eu tava perdendo, precisando de um 7,5. E aí achei a onda, consegui virar a bateria. E aí eu lembro que eu saí da água, ele veio falar comigo, eu falei, isso aí, acredito em você, cara. Você é capaz, não tem campeonato perdido até o momento que toca a sirene. Danilo vai entrar agora na final, ele e o Phil Hagman. Numa final que na realidade para mim vai ficar na história, porque eu sou um cara que venho há anos tentando conquistar esse título. Eu não conquistei, mas a gente vai conseguir se sagrar campeão mundial, porque tem dois brasileiros na final na história do surf da SP. Aprendi que a competição não é só vitória, né? E que a derrota faz parte da competição. Eu acho que isso foi uma coisa muito legal. Que ele passou não só para mim, mas acredito para toda a geração que viu ele competir, né? Bom, eu acompanhava ele desde os 13 anos de idade já no circuito de longboard. E sempre via que ele era um ícone, né? Um cara super querido ali por todos. Ele era o paizão ali, né? Da galera que participava do circuito. Eu, na realidade, eu abandonei o circuito mundial com 50 anos de idade. Meu último campeonato foi em Macarra. Dali eu parei de competir, foi uma bateria nas oitavas de final contra o Bonga Peck, que ele tinha sido até campeão mundial ali. O Net Young era o organizador do campeonato da Waxball. Ele falou, pô, eu não consigo entender que tu tá aí. Eu fiquei 18 anos no circuito mundial de longboard. Lembro quando ele venceu o 10º título dele na Praia da Macumba. Foi um momento histórico, difícil, baterias difíceis que ele pegou pela frente. Muitos surfistas de peso ali. Então,
que dificultavam esse título dele, né? Mas ele foi lá e sobressaiu, conseguiu ganhar esse 10º título. Lembro até hoje, foi um momento marcante também. Vou te dizer pra vocês, eu tirei um peso da consciência muito grande, cara. Vocês não imaginam como pesou de todos esses 40 anos de surf que eu tive na minha carreira, mas foi o título mais importante. Eu agradeço mais uma vez a Deus, a todos que me colaboraram. Décimo é o décimo. Que torceram por mim, porque a gente sabe que a gente tem muita rivalidade, mas eu canso de falar pra nova geração, rivalidade sempre vai existir, mas tem que existir dentro d'água. Fora d'água, a gente tem que ser unido. Somos todos uma tribo só, e daqui nós só estamos de passagem, cumprindo a nossa missão na terra, e acho que a minha já foi cumprida. Obrigado a todos vocês aí. Vai parar agora? Obrigado a Deus. Não sei, tô cansado. Ah, tô cansado. Mas depois de menos de meia hora você vai ver. Aquele jeito é brasileiro, não para não. Stay up late and rise up early to what the morning do. The sun is shining, so I'm on my way trying to find something new. Chegar aqui na guarda e não encontrar meu pai aqui é uma coisa muito triste. Ele passou os últimos 30 anos da vida dele aqui. Aí o ano passado viemos descobrir que ele teve um câncer, a qual em 6 meses ele... Deus o levou. A gente sente essa saudade dele. Porque, sem dúvida, ele, o que ele fez por mim e pelos meus irmãos, talvez poucos pais fizessem pelos filhos. Na realidade, ele apostou a vida dele em cima da gente. E, graças a Deus, a gente conseguiu levar tantas alegrias para ele, tantas vitórias, tantos momentos bons, mas que ele cumpriu a missão dele aqui na Terra. E deixou nós aqui para continuar todo esse legado que ele fez por nós, para que a gente possa fazer pela nossa próxima geração. Mesmo o Picuru tá competindo, ele já induziu os filhos dele a ser surfista, como outros pais hoje em dia. Só que ele tinha 3, o Leco, o Matheus e o Caio, cara. E os caras estão aí, tu vê o Leco e o Matheus, os caras têm sangue na veia de surf. Pô, o Leco foi campeão mundial, então vem desse reflexo da família dele, que é os filhos, a evolução, que estão aí até hoje. Venho tentando seguir esse caminho, então, pô, surfo de longboard todos os dias, pranchinha, e stand-up virou isso tudo que virou, né, cara? Nem esperava que eu fosse me tornar um campeão mundial, acho que estava escrito, era para acontecer, foi tudo acontecendo naturalmente. Meu pai sempre fez parte dessa minha história, viajando comigo em todas as etapas aí. A presença dele ali do meu lado me ajudou bastante. Meu pai é sensacional, direto assim, acompanhando a gente no surf. Eu e meu irmão podendo estar surfando sempre junto com ele. Ele podendo estar passando aquela vibe positiva do surf. Família tá reunida ali pegando altas ondas. Esse aqui é o meu filho Caio, o mais velho da família, que me deu talvez, acho que o maior presente que eu poderia ter na minha carreira. Tantos títulos, mas o meu maior título é esse aqui, ó. Nascimento do meu primeiro netinho, Natan. É dar continuidade na família. A nosso herdeiro aqui, Natan, seu nosso novo campeão da família Salazar. É como meu pai falou, acho que 100 anos o nosso nome ainda vai estar aí no cenário do surf e com certeza não vai se apagar. Meu nome é Alexandre Salazar, pai do Almir, do Picuruta e do já falecido Lequinho, acho que tem em bom lugar, e avô do Leco, atual campeão mundial aqui em Santa Catarina com o estandarte. Fiquei muito feliz, estou muito satisfeito em recebê-los em minha casa e será sempre um prazer receber vocês da Baixada Santista aqui na guarda do Imbaú. A princípio fiquei muito contente com a vitória do Leco aqui no estado, a repercussão foi muito grande.
como grande foi as grandes conquistas que nós tivemos ao longo desses 30, 30 e poucos anos. E o Leco é a continuidade que Deus o queira assim, de uma carreira vitoriosa, que a família vem sobressaindo. E que Netuno, rei grego dos mares, nos abençoe sempre e nos proteja para que a família chegue aos 100 anos de surf com a graça de Deus. Eu tava olhando aqui como um cara que vai atacar. O guia tá ali dentro do carro, todo protegido. Eu tô aqui, se o bicho pular aqui, vai me pegar. Eu sou o primeiro. O gato vai virar a isca do leão. Tá nessa? Só isso eu vejo em filme. Comida dele, tá maluco? No final do filme vai ser isso? O picuru tá sendo comido na África. Pô, só tem artista aqui, ó, mira. Até o Caulinha, recém-chegado aí. Aí, Caulinha, tá bonito que esse raibão, hein? Queria fazer, sabe, que é uma homenagem. Vamos pintar o nome dos caras que morreram aqui de Batuba, todos. Exatamente. Eles. Exatamente. Tem o Demon, tem o Pipi. Não, o Demon não. O Demon tá aqui, meu amigo. E aí, bonitão? How are you? Good. Esse aqui é o cara que cobra, o famoso Jorge Mula daqui. Falou, Sarapião. Caralho. Falou, Uruca. Vamos ligar pro Bigode, né, meu? Falar que teve aquele resultado lá em Waimea, que tu sobreviveu. Tem moeda aí, cara? Tu não morreu, não. Vai ser moeda mesmo, porque a gente vai fazer um collect doll. Então vai. Vamos ligar pra telefonista. Tem que ligar. Ai, cara, tá dando choque, filha da puta, olha lá. Deu um choque, cara. Olha aqui, eu fio, cara. Então põe aí na tua mão, pra ter. Que fudeu, caralho, porra. O telefone deu um choque na orelha. Nem sei onde é que ele guarda tanto troféu na casa dele, porque deve ter uns... deve ter uns mil. Chegamos na área do campeonato. Vamos lá dar uma conferida aí. A galera, uns brasileiros estão dormindo aí dentro dessa van aí. O Bahia... Roger Barro. Vamos ver quem tá aqui. Foi, lá, fez? Foi em 81? 81. Caramba, não pintava nem o cabelo. Ai, meu Deus. Não pintava nem o cabelo. Eu e o Neguinho já perdemos mesmo? Estamos uma vergonha. Fomos. Nada que teve os caras do Brasil que foram os destaques. Nós também fomos os destaques pior do evento. Tudo bem. Sem nada mais pra fazer, não sabe o que é. Acho que vai embora. Tem nem mais destino. Duro, sem dinheiro, não ganhamos nada, sem só prancha, gastamos. Sem prancha. Sem prancha. Nada pra fazer. Picuruta, seu brincalhão safado. Você é o cara, hein? Você é um lindão. Coração gigante. Coração vale mais do que todos os seus títulos e todos os seus recordes. Parabéns, é um grande exemplo. Continue assim, lindão. Parabéns. Ele é sério, ele é bravo, ele é ranzinza, ele é muito chato. Está palhaço, sacana total. Com ele por perto não tem baixo astral. Nascer de a saída da vida é um trato. Ganhar campeonato é o pulo do gato. Conquistas, vitórias, histórias, piadas. Já está chegando ao fim. Nenhum mal da filmada, porque ninguém quis filmar. Eu saí da água agora, a gente vai embora. Teve todos esses dias aí. Ninguém me filmou, também não vou ficar filmando ninguém. Acabou.